Toda criança tem direitos fundamentais que devem ser respeitados e devem garantir sua proteção e o desenvolvimento como indivíduo. O tema do TV Campus Entrevista de hoje é Criança como Sujeito de Direito. Eu sou o Luiz Gustavo Santos, estudante de jornalismo da Universidade Federal de Santa Maria. Me acompanha na técnica de áudio o colega Matias Streck. E hoje recebemos a pesquisadora das áreas de educação e infâncias, Viviane Ashi Cancian. Olá, professora, seja muito bem-vinda ao TV Campus Entrevista. Olá, bom dia a todos, todas, né? É um prazer estar aqui com vocês e participar desse momento, dessa oportunidade. Professora, a dependência que as crianças têm com os adultos muitas vezes é usada como justificativa para naturalizar uma relação desigual entre os dois. É muito comum a gente escutar a frase como isso é conversa de adulto, ou criança não sabe o que fala, o que representa uma negação ao direito da liberdade de expressão da criança. Por que é importante garantir os direitos de uma criança pensando no seu desenvolvimento? Bom, ao longo dos anos, a gente foi avançando e superando essa compreensão de criança, que tem todo um suporte teórico também, baseado muito no desenvolvimento da criança. A sociologia da infância, ela vem trazendo outros elementos. A pedagogia relacional também vem trazendo a importância das crianças conviverem com outras crianças, a importância da escuta, e aí a gente vai trazendo a criança para o centro do processo. Então, a criança ela tem direito de participar da vida da sociedade, de ser escutada. E aí é o grande desafio de pensar uma sociedade onde a gente inclua as crianças para discutir inclusive a política de inclusão, no que se refere a todos os setores da sociedade, dentro da educação, a questão urbana, pensar inclusive os espaços dentro da cidade, aonde a gente supere uma visão adultocêntrica e aonde a gente traga uma compreensão e o olhar das crianças para dentro de todo um processo. Então, a cidadania ela precisa ser vivida por todos, pelo adulto e também pelas crianças, né? As pesquisas elas vieram avançando ao longo do tempo e vieram trazendo a criança para ser o centro do processo. É descolonizar a infância, né? Assim, descolonizar aquilo que veio se construindo ao longo dos anos, essa visão adultocêntrica. Esse é um grande desafio que a gente tem para superar, que não é um desafio fácil, né? Trazer a criança numa perspectiva de alguém que tem um potencial, que tem um conhecimento. A criança já compreendeu que ela tem um conhecimento e que esse conhecimento ele é provisório. Tanto é que se vocês conviverem com as crianças, vocês vão ver que a todo momento elas fazem perguntas, elas levantam hipóteses e entre elas vão, ao mesmo tempo que elas perguntam, elas vão respondendo, elas vão ao mesmo tempo abrindo mão e pensando outras perguntas. Então, a importância de a gente fazer o aproveitamento disso para todo um processo e uma construção de uma outra sociedade. Né? E tu acha que essa concepção tem avançado nos últimos anos, né, dentro da área da educação infantil? Não tem avançado nem na área da educação e nem em outros setores da sociedade, infelizmente. A gente tem mais de 30 anos da Convenção dos Direitos e, infelizmente, a gente está muito aquém de todo o processo, né? Nós, como eu disse, descolonizar toda essa compreensão é muito difícil. A racionalidade que está presente é uma racionalidade ainda de que quem conhece, de quem sabe, é o adulto. E esse adulto vem com tudo pronto, com uma perspectiva de aplicabilidade.
essa escuta não é uma escuta fácil. Desconstruir isso é um grande desafio. Eu trabalho com isso ao longo de todos esses anos, assim, porque os últimos anos na área da educação infantil, principalmente, mais de 15 anos, enfim, a gente vem trabalhando com pesquisas, e as pesquisas, inclusive, com criança, elas vêm trazendo elementos importantes para que a gente possa avançar, né? E essas pesquisas vêm sinalizando a importância dessas superações. Mas, ao mesmo tempo que a gente avança, as políticas também vieram avançando, a gente tem um distanciamento, como vai dizer a Maria Malta Campo, a Silvia, vão nos dizer o seguinte, que é um distanciamento entre o proposto e o vivido. E como a gente vive em um país que não tem uma supervisão, que não tem um acompanhamento, dificilmente a gente consegue fazer acontecer, né? Então, esse é o desafio. Infelizmente, quem perde com isso são as crianças. Eu sou uma defensora das crianças e das infâncias. Então, esse é o meu grande desafio como professora, como gestora ao longo desses anos que eu fui na IP Amarelo, né? 15 anos à frente na gestão. Quando estive à frente da Secretaria de Educação em Juí, no Rio Grande do Sul, sempre fui uma defensora das crianças, né? Muitas vezes é muito difícil, porque você na gestão, você vai lidando com pensar todos os segmentos. E pensar todos os segmentos não é fazer defesa dos professores, por exemplo, e em detrimento das crianças. Você precisa pensar professores, as famílias, os servidores que estão ali trabalhando, as crianças, a comunidade. E esse equilíbrio é um desafio constante. Mas você não pode deixar as crianças de lado. Elas são fundamentais, elas são participantes desse processo. E a escuta do que elas sentem, do que elas precisam, de como elas pensam, o olhar delas é fundamental, né? Vocês que são dessa área podem imaginar, né? Quando a gente tira uma fotografia, a gente tira de um ângulo. Quando a gente dá a máquina para uma criança tirar a fotografia, o ângulo é outro. Então, é deste ângulo das crianças, desse lugar delas, que a gente precisa tentar olhar para o mundo, compreender de como é que elas enxergam do lugar delas. É uma outra perspectiva. Esse é o grande desafio do adulto, né? Professora, e desde 2017, o Brasil adotou a Base Nacional Comum Curricular, BNCC, um documento que define um conjunto de aprendizagens consideradas fundamentais para todas as unidades de ensino do país. Você poderia comentar sobre o BNCC e explicar como ele se aplica na educação infantil? Eu acho que esse é um grande desafio também. Não seria uma perspectiva de aplicabilidade, né? A base, ela tem recebido muitas críticas. Eu também faço críticas. Mas penso que na educação infantil, e defendo na educação infantil, ela foi um grande avanço. Por que ela é um avanço? Porque ela supera uma perspectiva de aplicabilidade e de áreas do conhecimento. Nós tínhamos RCNEs, que eram as diretrizes que eram embasadas nas áreas do conhecimento, em conteúdos. E o currículo que sempre esteve presente e que, infelizmente, ainda está presente na escola brasileira é o currículo de datas comemorativas, é o currículo de conteúdos instantes. E nós fizemos uma crítica muito grande. Não é o currículo que pulsa da vida escolar das crianças. Pensar uma base que deriva das diretrizes de 2009, as diretrizes curriculares nacionais da educação infantil, que já sinalizavam a possibilidade de você pensar um currículo a partir de campos, de eixos, é ter uma referência. Então, a base, ela não é o currículo, ela é uma referência para pensar o currículo. Ela traz a possibilidade de cada unidade, de cada escola, de cada instituição, de norte a sul do país, ter o seu currículo. E ela traz, ela começa trazendo o que é de mais importante, que são os direitos.
Então, os direitos garantem as crianças serem crianças e viverem suas infâncias. Ela traz também esses campos de experiência. O que são os campos? Os campos é a perspectiva de trazer a criança para dentro do processo. É a criança trazer o seu cotidiano, a sua experiência, para que, através disso, dessa escuta, o professor possa pensar um currículo, um planejamento diferenciado, e não algo que venha do professor. Isso não significa que o professor não tenha um protagonismo também. Ele vai trabalhar numa perspectiva relacional. Criança que interage com criança, que interage com adulto, pensa um planejamento. Então, não é um planejamento professor que pensa para as crianças, mas é professor com criança construindo um planejamento. Entende? Não é algo que se aplica, é algo que se constrói junto. Então, é muito mais uma perspectiva, como diria Paulo Freire, que bom se a gente pudesse ter trazido Paulo Freire para a educação, nunca conseguimos isso, né? Seria um currículo construído numa pedagogia da pergunta. Então, a partir das perguntas, das hipóteses, do inusitado, do maravilhamento, aquilo que a gente não espera e que vem da criança, a gente traz para dentro da educação e constrói um outro currículo, um outro planejamento, né? Uma outra compreensão de conhecimento, né? Então, essas são questões que a gente poderia pensar que daria um salto qualitativo. Então, a base, ela daria essa possibilidade de um currículo que se constrói com as crianças, da experiência das crianças. Não é algo novo, tem um referencial teórico que é de Dewey. Então, assim, o que que me preocupa? Com as críticas que se recebe da base, a gente está deixando empresas terceirizadas entrarem e dar, trabalhar numa perspectiva muito técnica, como se a base fosse o currículo. Orientam copiar códigos, copiar objetivo. Então, estão transformando a base no currículo. E não é real. Então, eu penso que é o momento da universidade, esse é o papel da universidade, de sentar, de discutir. Nós formamos os nossos alunos, de discutir junto, que os nossos alunos daqui a pouco estão lá nas redes e no sistema trabalhando com essas questões, né? Eu tenho feito um trabalho assim, muito crítico, pensando questões que são importantes, que são do cotidiano junto com os nossos alunos, porque além de pesquisadora, oriento os estágios, trabalho com práticas também, né? São questões que não tem como a gente fugir, precisamos trabalhar as questões que chegam, que são fundamentais. Essas também são questões que vêm do cotidiano para que a gente enfrente, né? Até nesse ponto que tu tocou, professora, dos campos de experiência, o BNCC é o primeiro documento a trazer essa questão. Antes já era falado sobre essa área, né, dos campos de experiência. Como é que era? Os campos de experiência, ele tem um referencial italiano, né, que tem por trás, mas que traz o Dewey, né, com base na experiência. Na verdade, os campos de experiência é a primeira vez que vem para dentro da educação infantil, né? Mas a gente já teve outras perspectivas de compreensão de organização do currículo. Então, mas eu quero dizer que, mesmo que a gente pense que com tudo que a gente tem feito ao longo desses anos, de assessoramento, de acompanhamento, nós ainda estamos muito distante de conseguir fazer com que ocorram mudanças na prática. O que acontece? Nós temos muitas mudanças. Então, a gente investe nas qualificações, nas formações, mas cada governo que chega trabalha com uma perspectiva. Então, não se consegue que os professores consigam estudar, aprofundar, entender, se apropriar para fazer as mudanças. E muitas prefeituras, muitos sistemas, muitas redes não conseguiram até hoje nem garantir um plano de carreira onde as pessoas consigam estudar e ter o tempo de planejamento na escola, né? Então, qualificar a educação passa por políticas educacionais que invistam também
nessa questão para que a gente possa, juntamente, acho que é aí o papel da universidade novamente, pensar em um processo formativo que tenha continuidade, para que a gente possa fazer mudanças. Eu já estive numa Secretaria de Educação, à frente da Secretaria, né, em Juiz. Eu penso que esse é o grande desafio, que a gente tenha políticas que tenham continuidade para que a gente possa transformar lá na ponta. Nós temos um momento extremamente delicado pós-pandemia, né, em relação às crianças não terem construído conhecimento, né, nesse tempo. Então, é um desafio muito grande de pensar continuidade e estratégia, ações para que todos possam construir o conhecimento. É, pensar, por exemplo, pensando na própria base nacional, né, que não é pensar currículo numa perspectiva de resultado, de avaliação como resultado, mas é pensar um currículo que está preocupado com o processo, com a criança, com a escuta, com o envolvimento da família, com o papel do Estado. O papel do Estado, ele é fundamental. É, ele traz a família como alguém que participa, que se compromete com o lugar dela, mas ele tem um papel importante. É, então, acho que essas questões, elas precisam estar claras. Qual é o papel de cada um, a responsabilidade de cada um, para que a gente possa fazer um trabalho conjunto, ter uma rede de apoio para conseguir chegar de fato a defender o direito das crianças. Viviane, a IP Amarelo aqui da UFSM, que é uma unidade de educação infantil, se propõe a ser um espaço que rompe com práticas cristalizadas e constrói uma outra cultura de infância, né? Sempre respeitando os direitos dos alunos que passam por ali. Você, né, como você já comentou em uma entrevista, dirigiu ali a unidade por bastante tempo. Poderia falar sobre a atuação da unidade? Penso que a IP conseguiu, de fato, construir, avaliando depois de 15 anos, né, exatamente por ter tido a possibilidade de dar continuidade ao processo. Né? Nós conseguimos romper com esse currículo de datas comemorativas, esse currículo de aplicabilidade, um currículo que era muito voltado para a psicologia do desenvolvimento, voltado para práticas de ensino fundamental, um currículo escolarizante que via as crianças como alunos. E trouxemos para o centro as crianças, as infâncias, essas diversidades de infâncias que fazem parte da IP Amarelo. E nós fizemos em 2008 a proposição de uma turma piloto, que foi a proposição de uma turma, de uma outra possibilidade de currículo, né, que é com turmas multidados. E aí, nós tivemos uma única turma em 2008, com crianças de 1 ano a 5 anos e 11 meses. E aí, em 2000, fomos agora, nós avançávamos, uma diferença maior de idade, ora nós diminuímos, porque a NIP não era uma instituição federada. Um projeto que eu coordenava na época, um projeto vinculado ao Centro de Educação. Eu, como professora do Centro de Educação, fazia coordenação junto com colegas, né, que nós estivemos à frente como Centro de Educação até a regularização. Em 2011, transformou uma unidade, fizemos essa conquista nacional, e aí, juntamente com o COED, MEC, nós conseguimos depois algumas vagas federais de professor. Com essa estabilidade, em 2015, quando chegaram os primeiros professores, nós passamos a ter todas as turmas multidades. E apostamos, então, nesse currículo, nessa organização curricular por multidade. Então, nós passamos a ter crianças de 2 a 5 anos e 11 meses na mesma turma. Então, você vai ver que as crianças aprendem muito rápido. Elas têm desafios diferentes. As crianças, ainda essa semana, nós tivemos o relato de uma das alunas da pedagogia na sala de aula, contando o processo das crianças menores e maiores, né, como elas se relacionam, como elas trocam, como os menores procuram entrar no espaço dos maiores.
maiores, como eles tentam ser aceitos, né? E os desafios que eles têm para superar, para se superar, para chegar aonde os grandes estão, né? Então, se ao mesmo tempo que eles têm um desafio maior em relação ao próprio conhecimento, os maiores têm um desafio em relação à linguagem, a se fazer entender, a se fazer comunicar, a explicar, inclusive o processo de organização, de normas, de regras, enfim, né? Mas também a gente foi mostrando para quem foi chegando na unidade, para os nossos alunos de diferentes cursos, que não é uma proposta única dentro da sala para as crianças, que ninguém veste tamanho único. Então, sempre na sala tem mais de uma proposta para que as crianças possam circular. Então, as crianças, às vezes, circulam por todas, às vezes, circulam por uma só, e o professor vem mediando junto com os bolsistas que estão em processo de aprendizagem na sala, com os estagiários que sempre tem, né? Para que as crianças possam ir construindo conhecimento. Né? E é justamente nesse ponto, professora, que eu queria tocar agora, que muitos estudantes da graduação de diversas áreas da UFSM e de outras instituições passam pela EPI Amarelo durante o curso. Qual a importância para a formação desses profissionais eu tenho contato com esse olhar diferenciado que se tem na unidade? Para mim é Viviane, que estive todos esses anos, né, na IP. Este é o grande legado da IP. Esse é o maravilhamento, como a gente diz na didática da maravilha da Nigris. É saber que essas pessoas levam um pouco da IP para onde elas forem. Elas levam uma outra perspectiva da educação. Eles aprendem no exercício da docência o que é ser professor. Então, nós vamos ter alunos de diferentes cursos, nossos alunos da pedagogia, né? Eles aprendem exercício, os nossos alunos da educação especial, mas nós também vamos ter alunos do design, da arquitetura, que começam a pensar projetos. Todos os móveis da IP foram projetados pelos nossos alunos. É a TO pensando para um aluno com deficiência, né? Então, começa a se ter uma outra cultura de infância. O que a gente pode... As crianças habitam a sociedade. Como é pensado o espaço dentro da sociedade? É um espaço como muro ou é um espaço como janela? É um espaço que restringe ou é um espaço que liberta as crianças? É um espaço de direito? Então, são questões importantes e a gente tem sempre notícia que todas essas pessoas que passaram pelo IP, elas fazem a diferença na rede, no sistema. Nós temos pesquisas, porque IP é um espaço de ensino, pesquisa e extensão. E as pesquisas têm mostrado que essas pessoas que passaram pelo IP, elas se constituíram de forma diferente. E elas têm sempre boas lembranças, boas memórias e elas trazem isso como algo assim que foi constituidor e que faz a diferença hoje na profissão, né? Então, penso que essa é uma questão importante. A pessoa tem essa razão de estar dentro da universidade se ela for um espaço formativo qualificado. Ela é um espaço de ousar, ela não pode fazer o que todos fazem. Ela é um espaço de transformação, né? Então, os nossos alunos têm que estar lá aprendendo. Ela também é uma vitrine. Estar nos dois lugares foi sempre muito importante para mim, junto com toda uma equipe que pensava junto, né, com os pares. Estar no lugar de gestão me permitia ver o que a gente precisava melhorar. Estar no lugar de alguém que orienta estágio me permitia perceber o que o curso também precisava melhorar. Né? Então, isso foi um diferencial para que não só a IP crescesse, para que a gente pudesse fazer um diálogo lá dentro, mas que a gente pudesse fazer um diálogo também dentro do Centro de Educação, que é o que a gente vem fazendo, uma equipe toda, dentro do NEPEI, que é o nosso núcleo de infância. Né? Então, as pesquisas continuam, a gente está lá à frente para continuar contribuindo com a sociedade. Nosso papel. Viviane, muito obrigado. Foi muito bom ter te recebido para essa conversa. Que agradeço. Estamos à disposição. Esse foi o TV Campus Entrevista sobre infância e o direito das crianças.
Toda segunda, às 21h, tem episódio novo no YouTube da TV. Você também pode conferir nossa versão em podcast na sua plataforma de áudio favorita ou acompanhar na programação das artes da UFSM. Obrigado por assistir.